Fala galera aqui quem fala é o com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite e galera se estou então né no vídeo de hoje eu vou comentar alguns assuntos e novidades muito interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale e para começar eu quero falar de um bug aí na compra do pacote cobras e pedras esse pacote no dia que ele foi lançado ele custava então né 38 reais, ainda tem nesse né, valor obviamente só que no Nintendo Switch ele foi lançado com preço Errado. A galera que joga na plataforma no dia do lançamento, muitas pessoas né, compraram custando mais de R$38 e por conta desse erro, a Epic Games colocou o seguinte recentemente no Twitter. O valor do pacote foi corrigido no Nintendo Switch. Concedemos 500 bugs para todos os jogadores que adquiriram né, o pacote de desafios Cobras e Pedras pelo valor incorreto. Então se você joga no Nintendo Switch você pagou né, mais do que R$38 nesse pacote no dia que ele foi lançado, você vai receber na sua conta então R$500 né, os The ainda né, como recompensa, vou dizer assim, por parte da Epic Games. E outro assunto que eu quero comentar é sobre o tema dessa semana selvagem, né? Que começou ontem. A primeira semana teve o tema de fogo, a segunda semana o tema de peixes, né? Arraia aquático. E agora, então, essa semana, até a próxima quinta-feira, o tema é quicando nas paredes. Olhem só o que fala nessa matéria aqui: apesar do Arraia Aquático da Semana Selvagem ter acabado, as semanas selvagens continuam com algo ainda mais fora de série. Já no jogo, quicando nas paredes. Desafia as leis da física por uma semana inteira. Diminua o impacto da gravidade em você com uma frequência maior de pulões e mande seus oponentes ou sua equipe pelos áreas com mais granadas de onda de choque e arcos de onda de choque. Divirta-se também né, com o Kikante direto do cofre. Então o Kikante né, voltou no jogo nessa semana por conta desse tema. Com mais pulões e granadas de onda de choque à sua disposição, você pulará de alegria com a tarefa lendária dessa semana. E uma dica: agora tem tanto pulão que você pode encontrar. Encontrado nas caixas de gelo. E lembrando, então, né, que claro, o tema dessa semana vai até quinta-feira, tá? Eu gostei bastante do tema, né, ser aí, digamos que parada de gravidade, tá ligado? Porque eu gosto bastante da granada de onda de choque, né? O Kikante também gosto muito, né? Voltou do cofre por uma semana. Mas lembrando que o Kikante, né, voltou apenas em partidas casuais. Ele não se encontra em partidas competitivas, tá? E uma parada muito interessante é que, apesar do tema dessa semana, né, conceder mais granada de onda de choque, arco de onda de choque, o peixe pulão não tá tão fácil assim a gente fazer a tarefa lendária que é para ficar né, tempo no ar utilizando os itens já que há é muito tempo tá ligado e uma dica que eu encontrei no Reddit muito legal para vocês completarem um desafio muito rápido mesmo o desafio lendário dessa semana é vocês ficarem em cima aí dos guarda-sóis que tem no mapa lá no Lítero Olímpico por exemplo né tem muitos guarda-sóis que vocês podem encontrar e como dá para ver no vídeo de fundo para você fazer essa técnica é muito simples é só você utilizar uma granada de onda de choque e você cair em cima de um guarda-sol e ficar Ficar ali, né, pulando em cima dele sem cair no chão, vou dizer assim. Se você faz isso, digamos que o efeito da granada de onda de choque né, permanece no seu personagem e conta na missão, tá? Dá pra ver ali, né, que tá contando, ele completa a tarefa lendária, então você pode fazer nos né, cinco estágios dessa forma, realmente muito mais fácil do que jogar normalmente, né? Como eu disse, apesar de ter mais facilidade em né, encontrar pulões, granada de onda de choque pelo mapa nessa semana, ainda assim o desafio lendário não é tão simples assim de ser feito, já que é muito tempo, né, pra gente ficar no ar, então. Então tá aí, né? Uma dica muito legal para você completar os cinco estágios da tarefa lendária o mais rápido possível. Você utiliza granadas de onda de choque, né? Fica pulando em guarda-sóis, assim você faz realmente muito mais rápido, tá? E consegue, né, claro, um bom XP extra aí na sua conta. E vale lembrar a vocês, manos, que hoje à noite vai ser lançado na loja, então, todas as skins da NBA, tá? Vão ser 10 skins no total, né? cinco masculinas e cinco femininas. Já foi anunciado pela época, né? Que vão ter 31 variações aí de uniformes né, pra você utilizar, mas no momento a gente. Não sabe ainda quantos E-Bucks cada skin vai custar, tá? Eu acho né, que vai ser em torno de 1200 a 1.500 E-Bucks, acho que não passa disso. Mesmo assim, né? Se você curtiu muito as skins de basquete, fique ligado hoje à noite, elas vão ser lançadas. E aproveitando aqui esse assunto, eu quero mostrar agora as 5 equipes que estão liderando no momento o evento da NBA das batalhas da comunidade. Lembrando que, se você ficar em uma das três equipes né, que lideraram o evento, você consegue ver Bucks de graça. No total, são 30 times e olhem só as cinco primeiras equipes que Colocadas no momento, né? Claro que até o final do evento isso pode mudar. Primeiro colocado, né? Os Lakers, como era imaginado, que tá somando no momento 26 milhões de pontos, tá até que disparado aqui, né, Na primeira colocação, bem isoladinho. Segundo colocado, o time então, do Chicago Bulls, 23 milhões e 800 mil pontos. Depois, Brooklyn Nets, 23 milhões e 159 mil pontos. O Warriors vem logo em seguida com 23 milhões e 49 mil pontos. E na quinta colocação no momento, né? O time então do Toronto Raptors. com 20 22 milhões 640 mil pontos aproximadamente. Dá pra ver que da quinta até a segunda colocação tá bem realmente parelho, tá ligado? Somente os Lakers, né? Tão até que isolaram na primeira posição. Lembrando que, né, se você ficar em um dos três times aí nas primeiras colocações, você consegue ver Bucks de graça. E o resto aí das equipes, né, claro, não consegue ver Bucks, mas consegue um spray e o um emoticon completamente de graça também, tá? Mas é claro, né, até o final do evento isso pode mudar. Mas eu acredito, né? Como já se passou algum tempo do evento, acho que as três equipes na né, primeira colocação vão estar em uma dessas cinco aqui que eu acabei de listar para vocês, né? E, mano, olhem só, outro assunto que eu quero comentar é a respeito da revista em quadrinhos do Batman. Tipo assim, todo mundo sabe, né? Quando você compra um HQ do Batman, aí de parceria com Fortnite, cada HQ, né? Vem um, um código, né? Para você resgatar um item gratuito na conta. Só que, olhem só, muitas pessoas estão relatando, eu não sei se é somente no Brasil, mas eu vi principalmente aqui no Brasil, que quando tá recebendo a revista em casa, tá usando o código e o código já foi usado por outra pessoa, tá? Olhem só o que o Ianzits comentou no seu Twitter, que ele recebeu diversos relatos. Eu também recebi, tá? Aí de pessoas alegando que seus quadrinhos Batman Fortnite.0 da Panini estão vindo com códigos usados. Então aquele dá duas dicas, né, para vocês seguirem adiante, caso você foi uma vítima disso. Fale com o suporte da Panini, que ele colocou o link ali. Eu vou colocar o link aqui na descrição do vídeo também. E depois né, inclua todas as informações do pedido. E quando responderem né? uma imagem com o código, tá? E logo em seguida ele também fala, em um dos relatos né, um amigo dele falou que apesar do quadrinho chegar na sua casa todo lacrado o adesivo com o código veio danificado e deu no que deu o código já tinha sido usado não deixem de entrar em contato com a Panini caso isso tenha acontecido contigo, então tá aí realmente uma parada bem chata, eu não sei como isso tá acontecendo tipo a revista vinha lacrada e o código já foi usado realmente deve ser um erro né, por parte aí da Panini então se você foi vítima disso se você tentou usar o código aí na né, revista veio lacrada e o código deu como já usado, não deixe de entrar em contato né, com a Ponini, como eu disse, o link né do suporte dele está aqui na descrição do vídeo para você né fornecer todas as informações necessárias, eu tenho certeza que você vai né, receber o código depois que o problema né, for corrigido aí por parte deles, tá? Então se você foi vítima disso ou se você conhece alguém né, que sofreu com isso, mande esse vídeo para ele né para ele tentar recuperar então o um código aí que já foi usado né de alguma forma na revista que ele comprou aí do Batman. Mas então é isso galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixem embaixo nos comentários o que você achou dos assuntos que eu falei aqui. Se você gostou do tema aí da semana selvagem agora que vai até a próxima quinta-feira, eu sinceramente gostei mais desse tema do que dos outros dois, porque eu sou muito fã né, de granada, de onda de choque, de Kikante, Eu pelo menos gostei muito, mas enfim, quero saber as opiniões de vocês aí também. E se você gostou do vídeo, manos, deixa o likezão aí porque não custa nada e me ajuda muito. E também mande, né, para seus amigos para todo mundo ficar ligado em mais assuntos e novidades bem interessantes. E também, né, para saber como que e faz o desafio lendário dessa semana muito rápido com a técnica que eu mostrei para vocês não utilizando a granada de onda de choque, mas os guarda-sóis espalhados no mapa, né? Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos o próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui.